Pedaca. É pra Ganso de letra pra Neymar, vai lá, quer bater o golaço! 105 FM. Que coisa linda! Vai terminar o jogo no Pacaembu. Apita o árbitro. O Santos é campeão paulista de futebol. O torcedor peixe vai à loucura no Pacaembu. Uma final que entra pra história do futebol brasileiro. Sou alvinegro da Vila Belmiro. Fala do título, Neymar. Me inspirei no ídolo, pô. O ídolo eu sempre falei que é o Robinho. Então me inspirei nele, então eu fiz 3 gols. A bola tocando atrás com o Romulo na direita. Ele vem pra frente, vem pro cruzamento, bola na área, desceu pro gol na trave! Aquela bola na trave do Santo André ali, como é que tirou? Com os olhos? Foi eu que tirei, não foi Deus, pô. Fala, Léo. Fala o quê, cara? É uma alegria, só eu sei. Marquinhos no vestiário chorando. A gente aflito porque a gente queria estar aqui dentro. Olha o André falando, vamos ouvir o André. Pra variar desse jeito, né? Acho que o título vai ficar marcado não só na minha carreira, mas como na cabeça de cada um santista que teve aqui hoje. Título mostrando que o nosso time é unido. Jogamos com menos 1, menos 2, menos 3. Todo mundo ajudou ali. Então isso aí prova que o nosso time está unido e focado. Agora é comemorar esse título, que eu acho que todo respeito do Santander, mas tem que ser nosso. Vamos aqui, os torcedores cantando junto com o Santos, é campeão, é campeão. Vamos lá. Campeão paulista, hein, Robinho? Coisa linda, tamo junto. Fala, Pará! O Santos é grande, não foi à toa que o Santander chegou à final. Mas nossa equipe tá de parabéns que soube jogar com o regulamento na mão, com muita vontade e raça. Dorival Júnior. É o campeonato e de repente um fato vindo atrás do outro, os gols que nós tomamos, a expulsão, logo em seguida a bola na trave, é complicado. Mas tinha que ser assim, tinha que ser sofrido, tinha que ser valorizado por uma equipe que foi campeã tão quanto o Santos. E estou muito satisfeito com isso, porque é um título que poucos treinadores conseguem alcançar e infelizmente com muito trabalho e dedicação eu agradeço pela oportunidade que tive. Fala, Ganso, você bateu no peito e falou, eu não saio, pode tirar qualquer um, eu não saio. Acho que eu tinha que chamar a responsabilidade, já que não tinha os principais jogadores da nossa equipe não estavam em campo, Robinho e Neymar já tinham saído, e eu tinha que chamar essa responsabilidade. Tive a felicidade de poder conseguir segurar a bola ali com 2 homens a menos, e esse título é nosso. Deixa eu ouvir o Robinho agora aqui com mais tranquilidade. Robson, fala do título, meu velho. Pô, difícil, né? Como sempre foram todos os títulos, mas coroado com o bom trabalho do time inteiro. Acho que a gente tá de parabéns, porque merecemos. Que sufoco, hein, nego? Sufoco, difícil, perdemos 2 jogadores. Na minha opinião, o árbitro foi muito mal, mas enfim, graças a Deus ganhamos. Tá certo, deixa o Robinho ir pra festa. Alvinegro da Vila Belmiro, o Santos vive no meu coração. É o motivo de todo o meu riso, de minhas lágrimas e emoção. Sua bandeira no mais é a história de um passado e um presente só de glórias. Nascer, viver e no Santos morrer é um orgulho que nem todos podem ter. No Santos pratica-se o esporte com dignidade, com fervor. Seja qual for a sua sorte, de vencido ou vencedor.
técnica e disciplina, dando sangue com amor, pela bandeira que ensina, lutar com fé e com ardor. No Santos pratica-se o esporte com dignidade, com fervor, seja qual for a sua sorte, de vencido ou vencedor.